Estação Pinheiros. Transferência para Linha 9 Esmeralda da CPTM. Transferência para Linha 9 Esmeralda da CPTM. Thank you.
Bolivar, Sanduba. Thank you.
sinal luz. Transferência para 15, 7 e 11 coral da CPTM e com a linha 1 azul do motor. E 11 coral da CPTM e com a linha 1 azul do metrô. Solicitamos que desembarquem nesta estação. Obrigada.